Isso tudo começou em 2002, quando fui convidado pelo reitor para assessorar na instalação do curso de medicina. O curso já estava criado, já estava aprovado pelo Conselho Estadual de Educação. E o meu objetivo aqui era fazer a estruturação das disciplinas ao longo do curso. Isso foi começado com muita dificuldade, mas com todo o apoio da administração da universidade. Todos os membros deram muito apoio na estrutura, não só curricular, mas também na estrutura física, né? Houve necessidade de novas estruturas para atender o curso de medicina. Eu me sinto extremamente feliz, porque conheci a realidade não só do curso de medicina, mas a realidade da atenção à saúde daqui de Joaçaba e dos municípios vizinhos. Hoje, essa região oferece, talvez, o fato único no estado, um hospital universitário, um ambulatório médico universitário, né? Estrutura dos alunos trabalhando nas unidades básicas de saúde, interagindo, servindo a população, não só aos alunos, mas servindo a comunidade da região. Isso foi um ganho enorme para toda essa região do estado. Me sinto muito feliz de ter contribuído um pouco, né? E certamente os professores, os médicos, os funcionários da universidade deram a sua parte, né? E estão levando isso à frente. Então é uma alegria enorme perceber o que está aqui hoje em Joaçaba, o potencial da UNOeste, né? O seu desenvolvimento, formação de recursos humanos, né? Pós-graduação que está surgindo, mestrado, doutorado, residência médica, enfim, Joaçaba hoje está pujante da formação acadêmica, médica e de profissionais da saúde. Música.